Women in Energy is a committee of the Society of Petroleum Engineers, SPE, focused on gender diversity promotion. We connect and empower women to encourage their career development and to foster female participation in the oil and gas industry. Our actions towards these goals include technical and non-technical events and content creation to attract and inspire students and young professionals into STEAM through the actions promoted on schools and universities. Leverage women's networks within the industry, provide the opportunity to develop leadership and soft skills with the mentoring program, help to disseminate technical knowledge in our industry, highlighting the brilliant women professionals and their contribution to society. The WIN Committee wants to reach all the women professionals, since junior to senior level, with all backgrounds in the oil and gas industry. WIN Brazil appreciates your support and participation throughout these years and your engagement with this very important initiative and discussion about diversity. We will keep performing our best to connect to women and empower our talents, and we are very committed to create a more diverse and inclusive industry for everyone. Thank you. Olá, pessoal. Muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais um evento do WIN. Para quem não me conhece, eu sou Rafaela Vieira, sou presidente do WIN e desejo que vocês tenham um excelente evento hoje. Tenho alguns comentários antes da gente iniciar. O primeiro, gostaria de agradecer às participantes dessa mesa redonda. As participantes são incríveis, estão aqui preparadas para compartilhar muito conhecimento e tenho certeza que vai ser uma discussão muito rica. E gostaria de parabenizar também o nosso time interno, tanto de STEM quanto de eventos, que se uniram de uma forma muito boa para fazer esse evento acontecer. Então, antes da gente iniciar o nosso evento, eu gostaria de ler o nosso disclaimer, que é muito importante. Todas as opiniões desse evento, elas se referem somente às opiniões dos palestrantes e não de suas respectivas empresas. Vale destacar que o WIN Brasil tem como objetivo principal promover a diversidade e inclusão, e lutamos em prol do combate a qualquer tipo de discriminação e preconceito. Vamos iniciar esse evento, então, convidando a nossa moderadora do evento, Larissa Viana. Vou ler um pouquinho para vocês sobre a biografia da Larissa. Larissa é engenheira química pela Universidade Federal de Santa Catarina, com dupla formação em ciências e tecnologia avançadas pela Escola Superior de Física e Química Industriais da cidade de Paris. Desde 2021, faz parte do time da Vesper Ventures, que desenvolve e investe em startups de biotecnologia no Brasil. Atualmente, é líder do Departamento de Busca e Seleção de Startups da Vesper, interagindo rotineiramente com pesquisadores e empreendedores que almejam transformar ciência em impacto socioambiental através de startups inovadoras. Larissa, muito obrigada por ter aceito o nosso convite de participar aqui hoje e eu passo a palavra para você e desejo a todos um excelente evento. Rafaela, muito obrigada pela introdução, pelo convite. Aproveito para agradecer as meninas do WIN que organizaram essa mesa com tanto cuidado, estão aqui no backstage com a gente cuidando da nossa participação. Sem mais delongas, gostaria de chamar as nossas convidadas para a conversa de hoje. Então, começando com a Alexandra Valério.
A Alexandra é doutora em engenharia química, tem 4 pós-doutorados na área de polímeros, nanotecnologia e biotecnologia. Hoje ela está atuando como gerente técnica na TNS Nano e na Revelotech e tem mais de 15 anos de experiência e veio compartilhar um pouquinho dessa experiência toda com a gente hoje. Alexandra, se quiser se apresentar um pouquinho. Tudo bem, Larissa, muito obrigada pela introdução. Também queria agradecer as meninas do WIN, a Rafa, pelo convite. É um prazer estar aqui conversando com vocês, contando um pouquinho da experiência e dividindo a mesa com meninas tão empoderadas e tão especiais também. Vai ser uma noite incrível, vai ser uma troca de experiência sem antecedentes. Obrigada. Legal, Alexandre. Queria chamar também a Michelle Andrade. A Michelle é engenheira de petróleo, mestre e doutora em engenharia de processos. Juntou aí seus anos de experiência em pesquisa acadêmica e resolveu aplicar todo esse conhecimento em um projeto inovador. Hoje ela é cofundadora e diretora técnica da startup Aqualufa e também veio compartilhar a experiência dela com a gente. Michelle, bem-vinda. Olá, boa noite a todos. Gostaria de agradecer também ao WIN pelo convite, por participar desse evento com tantas meninas incríveis. Nós já conversamos nos bastidores e nos conhecemos um pouco. Então, estou muito feliz de participar desse evento e compartilhar um pouco da minha trajetória. Eu sou mestre e doutora em engenharia de processos pela Universidade Tiradentes, no estado de Sergipe. E durante o meu mestrado, eu trabalhei com materiais para degradar poluentes orgânicos e no doutorado, com solventes para separar o óleo da água, que foi daí que surgiu a startup Aqualufa, que foi através desse produto desenvolvido durante o doutorado que a startup foi fundada. E ela foi fundada em parceria com a minha coorientadora do mestrado e doutorado, a professora Silvia Eggs, e com o Denison Santos, que é um pesquisador do nosso núcleo de pesquisa. Então, eu sou cofundadora e diretora de pesquisa da startup Aqualufa. Obrigada. Perfeito, Michelle. Obrigada pela tua introdução. Estou vendo aqui nos bastidores que a nossa terceira participante teve algum probleminha técnico, então, enquanto a gente aguarda ela voltar a se juntar a nós, vou continuar aqui nossa programação. Essa conversa, ela hoje trata de vários desafios, né? Em primeiro lugar, somos mulheres, então já tem aí uma dose diferenciada de desafio. Somos pesquisadoras em um país que nem sempre ajuda os pesquisadores, nem sempre é fácil ser pesquisador no Brasil, e muito menos ser empreendedor, né? Então, temos um conjunto de desafios aqui para debater hoje, e justamente por isso que é importante a gente abrir esse espaço para conversar, trocar experiência, criar conexão. Essa rede de apoio é muito necessária e é por isso que a gente está aqui hoje. Então, falando aí de tantas oportunidades e tantos desafios, eu queria convidar a Michelle a contar um pouquinho para a gente sobre como foi esse processo de identificar a oportunidade de transformar um projeto de pesquisa em uma startup e queria entender também quais foram as habilidades, os conhecimentos que tu conseguiu agregar aí na tua pesquisa acadêmica que foram necessárias para a tua jornada empreendedora. Bom, como eu falei, a startup ela foi fundada através do meu produto desenvolvido durante o doutorado, junto com a professora Silvia Eggs, e tinha o meu outro orientador, que é o professor Gustavo Borges, mas quem viu a oportunidade a princípio foi o Denison Santos, que é o pesquisador, que ele é o CEO da nossa startup, através do programa Centelha, que é um edital que visa impulsionar o empreendedorismo no Brasil, no nosso caso em Sergipe, ele viu essa oportunidade. Então, nós submetemos a nossa ideia, fomos aprovados nesse edital Centelha. E a startup foi fundada no início de 2020. No início de 2020, iniciou também a pandemia. Então, como nós precisávamos da infraestrutura do laboratório para desenvolver o produto, infelizmente, nós ficamos parados por um certo tempo. Em 2021, nós retornamos ao laboratório, mas eu tinha que fazer meu doutorado de sanduíche em Portugal. Então, não deu para continuar as atividades, só em 2022, que realmente nós voltamos a testar, desenvolver os produtos relacionados à startup. E foi também quando nós começamos a buscar editais que visavam impulsionar startups, acelerar startups. E aí nós participamos do edital do Catalyse CT, em parceria com o Sebrae, com a aceleração do Banitec, Programa Startup Nordeste, e que foi quando, através dessas mentorias com profissionais
que capacitados que falassem sobre startups, que nós mudamos o rumo da história, né? Que a gente começou a entender sobre empreendedorismo, como funcionava esse ecossistema de startup, porque nós não éramos acostumados com nada disso, só da academia, não tínhamos toda essa visão. E aí, quando nós começamos a aprender a nos tornar empreendedores e ter visibilidade também, porque através desse network, participando de eventos, que a startup começou a ficar conhecida. Então, resumindo, a nossa trajetória foi basicamente essa. E sobre as habilidades, eu acredito que auxiliou no desenvolvimento intelectual, né? Porque da academia a gente tem mais ideia de buscar trabalhos, buscar inovações, buscar coisas novas. Então, eu acho que a academia ajudou muito nisso, em buscar novos materiais, por exemplo, como a empresa é para novos materiais para tratamento de água. Então, acho que a formação acadêmica me auxiliou muito nisso. E também ter o conhecimento sobre propriedade intelectual, que é o pedido de patente, que é uma coisa muito importante. Que logo quando nós começamos a desenvolver o produto, nós já iniciamos esse pedido de patente para poder proteger a nossa ideia. Então, ter esse conhecimento prévio, eu acho que foi muito importante durante esse processo também. Perfeito, Michelle, acredito que sim. E como é que foram essa transição, esses desafios que tu talvez enfrentou saindo da academia? A gente está na academia, a gente está dialogando com um orientador, a gente vai para a startup, a gente está falando com um CEO, com um investidor, até a nossa forma de se comunicar muda bastante, né? Como que foi esses desafios de sair da academia e ir para uma startup? Muitos desafios. Como a nossa startup é fundada por os pesquisadores, então, o CEO é um pesquisador, que é do laboratório, eu sou pesquisadora, a professora é pesquisadora, e nós temos dois mais integrantes, né? Que é o Fábio, que ele é do setor financeiro, o Igor, que é do marketing. Então, nós somos um núcleo pequeno, nós estamos caminhando nesse mundo da startup ainda. Mas desafios tiveram os vários. Por quê? Tocar a empresa, a startup, em paralelo com a vida acadêmica não é nada fácil. Está sendo ainda todo o desenvolvimento disso. Em relação à empresa, como você falou, eu vejo muito que as empresas elas querem que os produtos, por exemplo, sejam desenvolvidos em 3 meses, de uma forma rápida. Nós, da academia, geralmente levamos anos para testar e desenvolver um produto. Então, esse time do desenvolvimento ainda é um pouco complicado de ser, mas estamos tentando melhorar isso também. Outro desafio é porque, como eu falei, a gente não entendia sobre empreendedorismo, modelo de negócio, sobre startup. A gente só foi aprendendo ao longo das mentorias. Então, as mentorias realmente nos auxiliaram muito durante esse processo. Foi muito bom e enriquecedor. E outro desafio não menos importante é que nós temos várias ideias, queremos lançar várias coisas no mercado, mas não temos investimento para isso. Então, acho que esse também é um grande desafio a ser enfrentado durante o desenvolvimento da startup. Perfeito, Michelle. Isso é muito interessante, porque normalmente os pesquisadores são pessoas muito criativas também. E aí vem, poxa, eu tenho essa tecnologia em mãos, consigo fazer 3, 4, 5 produtos e dá aquela ansiedade de fazer um pouquinho de tudo, mas realmente quando a gente está falando de startup é muito importante ter o foco, ter a prioridade e até saber, sim, apresentar isso para o teu investidor, né? Olha, eu tenho esse portfólio de opções, mas agora eu estou focando nesse aqui. Então, muito interessante isso que tu traz. Sim. Eu estou vendo que a Paula conseguiu voltar aqui para a conexão, então gostaria de chamar a Paula Castelhões para compor a mesa aqui com a gente. A Paula, ela é bióloga, mestre em zoologia, ela é consultora ambiental há mais de 20 anos, tem uma ampla experiência aí com projetos de caracterização e monitoramento ambiental, e atualmente ela é gerente de meio ambiente na Pró-Oceano. Boa noite, Paula, bem-vinda. Boa noite a todos. Desculpem, foi um probleminha técnico de internet, né? Eu queria também agradecer pelo convite, pedir desculpas por essa minha entrada um pouco tardia, e dizer para vocês que, assim, o meu currículo vocês podem achar em todos os lugares, mas é muito rica essa minha história de mais de 20 anos no mercado de óleo e gás. Né? Então, no mercado de óleo e gás, eu vim crescendo muito nisso, crescendo com os clientes e baseada sempre em muita confiança, né? Deles no meu trabalho, deles nas minhas ações, nas minhas falas, do órgão ambiental.
Então, assim, espero contribuir bastante hoje aqui com todos. Muito obrigada. Legal, Paula. Obrigada aí pela tua introdução. Bom, eu tenho uma próxima pergunta aqui, dessa vez para a Alexandra. Alexandra, conta um pouquinho para a gente como que foi equilibrar toda essa transição aí de sair da pesquisa acadêmica, ainda mais você aí com 4 pós-doutorados, é muito tempo na bancada de laboratório. Como que foi fazer essa transição para, de repente, ser uma empreendedora, ser uma gerente? Conta um pouquinho para a gente dessa transição, como que foi para você? Vamos lá, eu vou pegar um pouco o gancho do que a Michelle falou, que a gente, quando está na academia, né, a gente está ou se preparando para a vida, para ser professor, era o que eu imaginava que eu queria para mim. Então, fiz o meu mestrado, fiz o meu doutorado, conheci os orientadores da Michelle, já trabalhei com a professora Silvia. O Gustavo foi meu colega, viu, Michelle, lá desde a graduação, hein? Vê como esse mundo é pequeno, né? Não vou dizer que foi fácil, porque não é, né? As meninas que estão aqui com nós na mesa, elas sabem que o desafio é diário, porque são muitos anos dentro da academia, então é o que a Michelle falou. A gente às vezes quer esperar pelo aquele momento de ter o produto perfeito, super estudado, quer ter ele o mais maravilhoso possível, mas a indústria não, ela quer um produto rápido no mercado. Então, a transição, ela é contínua, na verdade. Eu não posso dizer que ela acabou, porque eu acho que eu ainda estou nesse momento, né? Porque aprender, ele nunca acaba. Então, ele continua, ele é contínuo. O que eu vejo da minha transição, né, de pesquisadora para gerente, eu já estou há 4 anos no mundo corporativo. Então, cada fase eu aprendo alguma coisinha a mais, ou sobre o negócio, ou sobre gerenciar, ou sobre novas oportunidades, expansão do mercado. Então, é bem legal isso. E o que nos ajuda muito, eu tenho certeza, é quando você é pesquisador, você tem essa curiosidade. Você quer aprender mais, aprender é gostoso, não é oneroso, né? Então, é legal chegar todo dia na empresa e ter um desafio novo, querer fazer um curso novo, aprender qualquer coisa nova. Então, isso é muito legal. Por isso que a transição, ela é, obviamente, ela não é fácil, mas ela é suave quando você quer aprender, você gosta de estudar, você gosta de pesquisar. Então, eu também sou assim, viu, Michelle? Eu cada dia tenho uma ideia e quero fazer um negócio, e aí meu chefe me bota o pé no chão e fala, não, esse negócio tem que ser lucrativo, tem que se pagar lá na frente. Mas eu acho que essa é a nossa diferença, isso que é o legal da gente ser pesquisador, sabe? A gente está sempre pensando fora da caixa, olhando o que está acontecendo no mercado. E é assim que a gente traz a ciência da academia para a indústria. Eu vejo que isso tem mudado muito o perfil dos novos, das novas pessoas que estão à frente das indústrias. Hoje, na empresa que eu trabalho, eu tenho o maior orgulho de falar que 13% dos nossos funcionários, nossos colaboradores, têm doutorado. Então, no passado, quando eu estava lá na academia, nossa, eu achava que doutor só podia ser professor, né? E hoje em dia, não. Hoje em dia, a gente vê muito doutor na academia, que para mim me enche de orgulho, né? E 63% da equipe da empresa, da TNS, da Revela, são mulheres. Também eu tenho o maior orgulho de contar isso da nossa empresa. Excelente, Alexandra. E interessante isso que tu traz, né? Porque recentemente eu estava lendo que em algumas empresas ainda existe o receio de ter um especialista, de ter um doutor dentro do projeto, né? Muitas vezes o fundador de uma grande indústria, ele não tem o background científico, técnico, ele é aquele cara do business, da estratégia, e chega a ser um certo receio ter um doutor tão aprofundado naquele tema ao lado dele. Então, é muito interessante que tu traz justamente na TNS e na Revela uma oportunidade diferente, né? Não, aqui dentro os doutores são necessários, são valorizados, e que bom que esse cenário está mudando, né? Porque imagina se a gente continuasse o tempo inteiro só com a galera de business na gestão. Não, a gente precisa um pouquinho dos pesquisadores sendo ouvidos, os pesquisadores trazendo ideias. Claro que tem que ter os pés no chão, e aí o CEO traz esse contraponto, mas precisa do pesquisador sonhando um pouquinho, trazendo novas ideias. A gente está vivendo, nas últimas décadas, inovações incríveis, numa velocidade nunca vista antes, e acredito que tem uma coisinha dos pesquisadores ganhando espaço para alavancar
todas essas novidades que vêm aparecendo. Paula, queria fazer uma pergunta para ti agora. Me conta um pouquinho aí sobre essa... Tu também viveu essa transição, né? De sair da pesquisa acadêmica e ir para uma empresa, ir para uma consultoria. Também é um viés diferente, uma aplicação diferente do conhecimento técnico e científico. Então, conta um pouquinho para a gente como que foi essa transição e como que tu consegues hoje utilizar todo esse background científico que tu construiu na tua carreira na Pró-Oceano hoje na tua atuação? Então, tem que contar um pouquinho de história. E não é uma história dos últimos 5 anos, é uma história dos últimos 20 e muitos anos. Tá? O Brasil teve uma abertura do mercado de petróleo, tá, por volta do ano 2000, e foi nesse momento, eu trabalhava na UFRJ, tá, num projeto financiado pelo CNPq, um projeto de uma importância gigantesca para o conhecimento da biodiversidade marinha no Brasil todo. Tá? Eu trabalhava especificamente no SCOR Central, que era entre Bahia e aqui Rio de Janeiro. E começou a ter muita demanda para análise de amostras, amostragens. Mas naquela época, a gente não tinha... E era uma demanda do próprio órgão ambiental, que também estava se estruturando. Então, o mercado não era estruturado, o órgão ambiental não era estruturado, a indústria existia no Brasil só como Petrobras, então não tinha muita regulação, não tinha muita orientação do que deveria ser feito. E isso tudo começou a crescer. As demandas começaram a fazer com que o mercado se tornasse mais profissional, né? Então, nesse momento, as universidades começaram a ceder muitas pessoas para o mercado. Muitas dessas pessoas estão hoje conosco, tá? No mercado, são grandes nomes, homens, mulheres, são grandes, grandes nomes no mercado. O IBAMA se profissionalizou enormemente, então a gente tem especialistas hoje, pessoas com uma capacidade de entendimento das questões de uma forma mais sinérgica. Então, assim, um crescimento muito grande. Mas voltando a falar de 2000 e pouco, eu vou contar um pouquinho da história da Pró-Oceano. Aproveito para dividir com vocês que a Pró-Oceano teve uma mudança recente na sua razão social, e agora ela se chama, por um posicionamento global da sua matriz, ela agora passa a se chamar CLS Brasil, tá? E a gente, em breve, vai fazer um comunicado oficial sobre isso. Mas é até importante que eu comece falando sobre isso, porque Pró-Oceano foi fundada exatamente por doutores. Doutores, mestres, e foi formada por gente que saiu da academia e que, naquele momento, simplesmente o mercado precisava daquilo que eles sabiam fazer. Então, eles passaram a fazer isso para o mercado e aí vem toda essa necessidade de entender o que é esse mercado. Vem toda essa necessidade de como transformar aquilo que a gente tem numa coisa que seja rentável, e a gente não está falando de produtos. Enquanto vocês duas estão falando de produtos, eu estou falando de serviços. E serviços e uma posição de sermos consultores. Né? Então, o que é ser consultor? É ser inovador para cada um dos clientes que aparecem. Então, para cada um dos clientes, eu preciso entender profundamente qual é o seu problema, qual é o seu objetivo, o que ele quer, onde ele quer chegar, com o que ele se compromete, para poder pegar do conhecimento que existe, retornar às universidades em determinados momentos para buscar novas ideias, para buscar gente que está fresco pensando as coisas, mas a minha posição é outra. A minha posição é como consultora, em que eu preciso ser consultora do órgão,
desculpa, que eu preciso ser consultora das empresas de petróleo, eu preciso sugerir, eu preciso apresentar novas ideias e, ao mesmo tempo, eu preciso o quê? Dar um respaldo e uma segurança para o órgão ambiental de por que a gente está fazendo aquilo, o que, que aquilo está certo ou não está certo. Então, eu preciso retornar às universidades o tempo todo, porque todo mundo aprende o tempo todo. Então, o meu papel deixou de ser pesquisadora? Não, não sou pesquisadora. Eu sou consultora. E com muito orgulho, porque ser consultor é estar nesse papel de entender as necessidades e buscar de um lado, de outro, né? Então, para o Oceano, atualmente, CLS Brasil veio crescendo nisso, né, como uma empresa muito inovadora, trazendo muito dessa bagagem para o mercado. Eu tive uma empresa nesse período, eu não trabalhava na ProOceano, eu trabalhava numa outra empresa de consultoria que era minha, inclusive, tive todas essas dificuldades que vocês falaram, tive todas as dificuldades de entender legislação, regulação trabalhista, como lidar com pessoas, como lidar... Eu era tudo, eu era diretora... nem lembro mais o meu cargo agora. Eu era diretora executiva, ao mesmo tempo eu era motorista, eu servia cafezinho. Então, assim, era tudo, tudo era eu, né? Então, quando você sai disso, que em 2017 eu saí desse mundo e fui para a ProOceano, ser gerente do meio ambiente da ProOceano, que teve uma história muito parecida com a da minha empresa também, tá? Inclusive nos anos em que elas foram formadas. E quando eu chego na ProOceano, eu sou gerente de meio ambiente e eu tenho uma equipe para me dar suporte. Eu tenho uma equipe, então eu tenho que... Esse é um novo aprendizado para eu trabalhar com o suporte de uma equipe, de pessoas muito experimentadas também, não era mais só eu com dois sócios. Então, tem sempre um aprendizado. E o que eu chamaria atenção até do que você falou, Alexandra, é que a gente vai vendo no mercado essas demandas e, aos poucos, a gente vai se dando o direito de propor e de dizer, escuta, se você vai gastar esse dinheiro, vamos gastar esse dinheiro melhor. Não vamos fazer mais do mesmo, vamos fazer uma coisa diferente. Eu ouvi dizer que tem alguma coisa assim. Topa entrar nesse mundo comigo? Vamos tentar descobrir uma coisa nova? E a gente, às vezes, pode ter medo. Será que isso vai dar certo? Será que não vai dar? Eu não tenho uma experiência com o órgão ambiental que eles não tenham topado. Eu tenho poucas experiências em que a indústria não tenha topado. Mas as grandes empresas, todas toparam. Quando a gente... Vamos fazer uma coisa diferente, vamos usar melhor esse dinheiro. Gente, o mundo está aí, a gente pode mudar, sabe? Mas a gente tem que ter a coragem de dizer, escuta, vamos fazer diferente? Né? Eu não sei se eu respondi a pergunta ou se eu fugi. Se eu fugir, você me fala, por favor, Larissa. Paula, está perfeitamente respondido. Acho que estamos todos arrepiados com a tua fala. Foram frases muito fortes e acho que cada um se identificou com um pedacinho. Assim, fico muito feliz de ver uma pesquisadora, uma mulher, uma consultora, com toda essa bagagem que tu traz, com essa visão assim, tão realmente inspiradora. Obrigada pela tua resposta. Com certeza tu respondeu sim ao questionamento. E eu, pegando um gancho da tua fala, né, surgiu no mercado essa demanda que esses pesquisadores conseguiam atender. E aí eu fiquei até aqui pensando na época da pandemia, né? Eu acho que foi um cenário parecido, a gente viveu uma pandemia e coincidiu que os pesquisadores da área das vacinas, da epidemiologia, eles tinham, calhou que eles tinham o expertise que o mercado estava louco atrás. Então, normalmente a gente vê esse caminho que de repente acontece uma crise e os pesquisadores conseguem atender.
como que a universidade poderia fazer o quem sabe o contrário, né? Entender o que o mercado está passando, o que o nosso mundo está passando, e a gente vai precisar, quais são os profissionais, os pesquisadores, a pesquisa que a gente precisa conduzir hoje para satisfazer as necessidades de amanhã, né? Como que a universidade conseguiria se antenar nessas tendências de mercado? Então, eu ouso dizer que nós que temos uma posição que consegue transitar bem entre as universidades e o mercado, temos um papel essencial. Eu hoje estava numa visita a uma embarcação e conversando sobre audiências públicas. Não estou fugindo do tema, não, tá? Conversando sobre audiências públicas e eu comentando como eu gosto de participar de audiências públicas. E por que que eu gosto de participar de audiências públicas? Porque é uma chance que nós temos de ouvir aquele pescador ou aquele estudante que está vendo que vai existir um projeto, tem sonhos ou tem medos, e que a gente simplesmente vai e tem a oportunidade de clarificar, de apaziguar. E, assim, essa ponte, quando você clarifica, quando você apazigua e faz essa ponte com palavras claras, fáceis, sem parecer uma coisa hipertécnica, difícil, você criou estradas, você não criou só pontes pequenininhas e tênues, não. É muito que você evolui. Então, assim, esse comprometimento, eu acho que tem que existir nosso. Isso foi algo que, nesses meus últimos 6 anos na Pró-Oceano, eu vim ganhando enormemente, que é o respaldo para inovar, o respaldo para chegar para o mercado e dizer assim, vocês estão batendo cabeça aí há 20 anos, eu estou acompanhando isso com vocês, vamos fazer um banco de dados? Vamos fazer, e hoje a gente tem o BDCA, Banco de Dados de Caracterização Ambiental, todo desenvolvido junto com o IBAMA, todo desenvolvido junto com a ANP e com o mercado. Beleza, uma experiência lindíssima, né? Mas precisa desses agentes. E eu acho que cabe a nós sermos esses agentes, que são agentes de transformação desse mundo, sabe? E, para isso, a gente precisa não ter medo. A gente precisa não ter medo, a gente precisa acreditar naquilo que a gente faz, acreditar nas nossas premissas básicas e seguir, né? Mas, se vocês me permitem também, eu colaboro. Lembrando um pouco com o que a Paula está falando, eu acho que a pandemia, eu vi isso, que eu entrei na empresa bem na pandemia, um pouco antes da pandemia. E a universidade, os pesquisadores, eles ganharam um papel de destaque nesse momento, que foi exatamente o que tu também falou, Larissa. O Brasil, ele já tinha, quem sabe, o começo da solução, ou pessoas preparadas para a solução, para trazer a solução. E a gente vê muito isso lá fora, em outros países que incentivam a pesquisa, incentivam as academias, né? E quando quem era do mundo corporativo, de repente, viu que do lado de casa tinham pesquisadores qualificados, ou tem hoje em dia, para o problema que eles têm nas suas empresas, que eles estão há 20 anos mesmo, como tu falou, né, Paula? Batendo cabeça, tentando chegar numa solução. E eu vejo que a palavra do momento, Larissa, tu vai saber que tu trabalha todo dia com isso, é inovação. Eu acredito que eu nunca vi tanta empresa grande buscar startups para inovar, que é, digamos, é aquilo que não está no core delas, né? Não é exatamente o DNA delas, é buscando empresas menores para inovar. Porque hoje uma coisa que o mercado está pedindo é diferenciação do produto, é diferenciação do negócio, seja ele de um estilo de consultoria, né, Paula? Eu tenho certeza que tu não faz uma consultoria tradicional, que todo mundo faz. Então, essa inovação, eu acho que essa é a palavra, é o que a academia, as startups estão trazendo de fresh para o mercado.
E o mais interessante é que a gente revoluciona não só os setores e o mercado com a inovação, mas a gente revoluciona toda uma profissão. Porque quando a gente pensava em fazer mestrado e doutorado, com certeza era para ser professor. Hoje não, hoje o mestrado e o doutorado, eles são oportunidades de tu se aprofundar em uma área e entender o que que eu consigo melhorar disso aqui. Né? Então, e a inovação surge justamente dos desafios que a gente tem, né? Então, a partir do momento que tu te aprofundas em um tema, tu tens propriedade para enxergar os gargalos, tu tens também toda a propriedade para inovar. Então, é incrível ver a própria carreira do pesquisador sendo reinventada também, né? Até às vezes eu escuto o pessoal falar, os doutores no Brasil hoje, eles precisam inventar o próprio emprego. Não tem mais como acolher todos os doutores como professores universitários. A gente está chegando num certo limite. Então, os doutores têm que inventar o próprio emprego. E muitas vezes a forma de fazer isso é fundando uma startup. E a startup é uma ferramenta muito interessante para a gente levar a inovação no mercado de uma forma mais rápida, né? A Alexandra pontuou muito bem, as grandes empresas estão ávidas por inovação, porque elas têm uma lentidão, uma burocracia interna que dificulta esse processo de inovação. Então, a startup, ela é pequenininha, ela vai lá, não deu certo, eu vou pivotar então, e vai lá e faz. Aí, depois a gente conversa com a grande empresa, que aí ela já tem o cliente na mão, já tem a máquina de venda estruturada, mas a startup é o veículo para inovar com rapidez, e os doutores, os mestres do Brasil, são as pessoas que a gente precisa pensando para inovar. Alexandra, deixa eu te fazer uma perguntinha, então, tu que estás aí como gerente de uma equipe tão brilhante quanto a equipe da TNS. Inclusive, eu conheço uma colaboradora tua, acredito eu, a Victoria, foi minha colega de classe na UFSC, excelente profissional também. E aí eu queria ver contigo, Alexandra, como que é essa experiência de uma hora tu estás lá no laboratório fazendo o teu quarto pós-doc e de repente tu tens que cuidar de uma equipe talentosa, manter eles motivados, manter eles perto de ti, engajados no projeto. Como que é essa aventura de liderar, gerenciar e reter talentos? Não é uma tarefa tão simples, porque a gente que está lá na bancada estava, né? Eu, por exemplo. Você tem a sua pesquisa que você consegue controlar. Às vezes você tem um mestrando junto, um doutorando, um aluno de iniciação científica, mas é uma equipe pequena e, de certa forma, tu não é tão responsável por eles assim. E aí, de repente, quando tu assume uma equipe, que hoje, por exemplo, a minha equipe tem 15 pessoas, tu tem que cuidar de todos, porque tu é a líder de todos, você é o exemplo de todos. E um dia eu ouvi uma frase muito legal que é que um líder ele vai ter da sua equipe exatamente aquilo que ele incentiva. Então, todos vocês que estão nos ouvindo, eu tenho certeza que vocês passaram por orientadores, chefes, líderes, que vocês identificavam, eu quero ser como ele, eu não quero ser como ele, como ela. Então, a gente tem que ir aprendendo isso na vida, porque um dia isso vai servir. Então, a nossa história de muitos anos de academia ou de trabalho, de profissão, ela nos ensina isso. Então, o que eu tento fazer todo dia é respeito, é empatia, é incentivar neles o que eles têm de melhor. Porque hoje numa startup é legal e as empresas elas estão mudando muito para isso, que cada pessoa ela vai estar no seu lugar que ela entrega melhor. Então, você tem que identificar aquilo, aquele potencial no teu colaborador, no teu parceiro de trabalho. Não adianta eu querer colocar uma pessoa que não é boa, que ela é analítica, para fazer uma tarefa que não tem nada a ver com o que ela gosta. Às vezes ela é uma pessoa excelente, mas ela está fazendo um trabalho que para ela não é legal. Então, eu estou matando aquilo que ela é boa. Então, um líder, ele tem que identificar isso no colaborador, ele tem que potencializar aquilo que ele tem de melhor. Então, eu fui aprendendo isso, óbvio, fazendo muito curso, estudando muito. Não é fácil, fazendo muita mentoria, porque no começo, quando você tem a tua pesquisa bem controladinha, bonitinha na bancada, quando tu chega numa equipe, tu quer controlar todo mundo, né? Tu quer que tudo fique ali certinho como tu quer. Ninguém faz melhor do que você.
Mas aí tu mata a inovação, tu mata o seu colaborador, e aí tu vê a equipe se desfazendo. Então você tem que acreditar no potencial deles, delegar funções, delegar tarefas, e saber que eles estão fazendo o melhor deles. E se você incentiva o trabalho, eles vão te entregar o melhor. E aí isso é legal. É, ter a coesão da empresa, da equipe, ver o time unido, todo mundo junto resolvendo um problema, que ele é o problema, ele é o desafio, né? Ele é da empresa, ele não é só seu, sabe? Então é cativar o que a pessoa tem de melhor. É, eu acho que esse é um papel de líder, sabe? É respeitar e trazer para fora o que a pessoa tem de melhor. E você está ali, você está só ajudando ela a aflorar o que ela tem de melhor. Para mim, isso é ser um bom gestor, esse é um líder. Eu posso fazer um comentário? Por favor, Paula. É, eu fiquei muito feliz da Alexandra falar das mentorias que ela fez. É, durante a pandemia, na Pró-Oceano, nós tivemos uma felicidade enorme de ter um suporte psicológico, né, para aquele momento. Porque era um momento difícil, todo mundo trabalhando de casa e tendo que lidar com um monte de novas necessidades, né? E a psicóloga com quem eu fui trabalhar tem uma pegada espetacular de trabalho em equipes. Eu passei, inclusive, a ter sessões que eram para mim e sessões que eram para mim com a minha equipe. E aí acabou virando uma mentoria. Nunca deixem de ter suporte de profissionais. Da mesma maneira que vocês são excelentes profissionais naquilo que vocês fazem, respeitem e contem com outros profissionais de outras áreas que podem fazer da sua vida muito mais fácil. E aí você começa a lidar com a sua equipe melhor, tudo se magnifica, o nível de estresse cai, você organiza melhor as coisas, você fideliza essas pessoas a você. Então, assim, cara, não deixem de pedir ajuda para as pessoas certas. Tem excelentes profissionais. Excelente colocação, Paula. Obrigada por compartilhar a tua visão também. Meninas, eu tenho uma pergunta que acho que todas vão ter bastante coisa para agregar. A gente falou bastante de desafios e não tem como não falar de startup sem falar de desafio, mas também tem muita coisa boa que acontece no caminho, né? Então, eu queria ouvir de vocês quais foram os momentos mais gratificantes, mais emocionantes que vocês experimentaram liderando equipe, liderando projeto, fundando startup. Michelle, se tu quiseres começar contando um pouquinho da tua experiência mais positiva com a gente. Assim, acho que tem muitos momentos gratificantes, né? Mas o primeiro aconteceu ano passado, que foi quando a Qualufa foi convidada a integrar a comitiva do SEBRAE para participar da COP27, que é a Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas. Então, o nosso CEO, o Denson, ele foi para o Egito participar da COP e falar sobre a case da Qualufa lá. Então, acho que esse momento foi muito gratificante. Estava terminando o doutorado, então muita coisa vinha acontecendo da startup naquela época e eu fiquei muito feliz. E nós fomos convidados para participar da COP28, que vai ser realizada esse ano em Dubai. Então, esse foi um dos primeiros grandes momentos da startup, né? Muitas coisas foram acontecendo ao longo do ano passado, mas acho que esse, pensando no ano passado, foi um dos principais. Outro momento muito importante que, para mim, como pesquisadora, foi esse ano. Foi quando um dos produtos que a gente desenvolveu, a gente foi testar em comunidades de crise hídrica, né? Um dos produtos que a gente está desenvolvendo agora é para a potabilidade da água, para consumo humano. Então, ir testar em locais com pessoas que não têm um abastecimento seguro de água, que não têm acesso à água potável, ver toda essa realidade e pensar, ah, o meu produto pode mudar isso daqui, o meu produto pode ajudar essas pessoas. Esse momento, para mim, foi emocionante. Eu acho que eu fico até emocionada só de pensar e falar, mas esses dois, para destacar, acho que esses dois momentos foram bem gratificantes para a gente. Que legal, Michelle. É tão bom ver aquele esforço, aqueles anos de pesquisa, de fato, atingindo o público que a gente sempre sonhou que ele chegasse, que ele ajudasse, né? Ficou
Fico até arrepiada te ouvindo falar, realmente é emocionante. Sim. Alexandra, queres compartilhar um pouquinho da tua visão? Quero, quero sim. Eu também vou pontuar dois momentos que quando tu fez a pergunta, eu fiquei refletindo. O primeiro deles tem muito a ver com ser pesquisador e estar na academia. Quando você vai para o mundo corporativo, é um pouquinho do que a Michelle falou também, que você vê o teu produto que você desenvolveu ou que tu fez parte do desenvolvimento ser escalonado. De ver ele sair do Becker e, de repente, ele ser produzido num reator de 500 kg e, de repente, uma tonelada, e ele cumprindo aquele papel dele dentro do negócio, que é gerar lucro, né? É trazer faturamento para a empresa. Então, esse foi um dos momentos mais legais do começo da minha carreira, é até hoje. Eu também fico muito feliz quando eu vejo, nossa, porque a gente passa cada sufoco quando está desenvolvendo. Quem desenvolve sabe como é que é, né? Será que vai dar certo? Será que o custo encaixa? Será que não? Será que o mercado vai aceitar? Será que no processo do cliente vai encaixar? E aí, quando tu vê ele tomar forma, ganhar o marketing, a gente chama de filho, né? Cada um brinca, ai, olha o meu filho, olha o marketing do meu filho. Então, isso é muito legal, muito, muito, muito legal. E o outro momento que é muito legal, eu sou apaixonada por pessoas, eu adoro a parte de gestão. Um dos momentos mais emocionantes da minha vida foi quando, a vida agora corporativa, foi quando eu promovi a primeira pessoa do meu time. Então, ele também era doutor, entrou junto com, logo depois que eu entrei, eu que selecionei ele para trabalhar na TNS. Ele se desenvolveu, eu ajudei, a gente foi junto aprendendo e promovi ele a coordenador de P&D. Nossa, foi muito gratificante, porque você sabe que você ajudou a desenvolver aquela pessoa, sabe? E aí, ir para uma reunião com os CEOs, com os conselheiros, e ele receber elogio, e tu sabe que você também fez parte daquela história, esse foi um dos momentos mais gratificantes para mim. Isso é muito legal. Quando você vê as pessoas crescerem junto com você, isso para mim é fantástico. Esses dois momentos. Que legal, Alexandra. Paula, tua colocação? Então, eu ia começar contando um causo de um projeto que aconteceu em 2020, mas eu não posso deixar de fazer uma ponte com a Alexandra. Gente, crescer e ver pessoas crescendo é maravilhoso. É maravilhoso. E principalmente quando a gente consegue se enxergar como um agente transformador do mundo e assume isso como nossa tarefa diária. Isso faz parte de quem eu sou. Eu sou um agente transformador. Eu sou consultora, eu sou um agente transformador. Isso passa a estar no seu DNA, passa a estar no seu dia a dia. E aí você vai percebendo que você transforma com uma palavra, você transforma com um sorriso, você se transforma com um incentivo, se transforma até com uma chamada mais dura, mas que tenha aquela ponderação de carinho, de entendimento daquela pessoa que está recebendo. Então, assim, isso realmente é muito gratificante. Fico muito feliz que, assim, pessoas muito mais novas que eu já tenham isso no seu DNA. E digo para todos que estão me ouvindo, que são mais novos, acumulem isso. Usem, porque assim eu fui ganhando e adquirindo isso ao longo de 2 anos. Hoje eu tenho esse poder. Eu hoje digo com muita clareza, eu sou um agente transformador, né? E isso que você falou de ser filho, pô, eu tenho vários filhos, cada um é um filho meu. Gente, se soubesse, eu tenho um de 10 anos que está guardado no quarto. Mas eu tenho um trabalho, eu tenho vários filhos. E tenho filhos que eu tenho a paternidade, maternidade dividida, sem problema nenhum, acho mó barato. Tá? Mas agora eu vou contar o caos, que foi um caos muito legal. 2020, meio de pandemia, nós fomos fazer uma atividade, uma campanha de caracterização ambiental para um cliente enorme no mundo.
daquela campanha de caracterização ambiental, a gente fez uma segunda campanha de caracterização ambiental numa outra área. E, de repente, a gente estava trabalhando com a chefe do FPSO, do navio de produção de petróleo, era uma mulher. A operadora de rádio no FPSO era uma mulher. A minha parechife no barco era uma mulher. Na minha equipe, todas as pessoas que estavam trabalhando no laboratório eram mulheres. No barco, naquele momento, a imediata era uma mulher. Na empresa, eu estava coordenando, gerenciando o projeto, mulher. No cliente, a gente tinha duas figuras femininas. Uma era coordenadora de meio ambiente e a outra era uma gerente de logística, espetaculares. E, de repente, a gente percebeu que a gente estava trabalhando e só lidando entre mulheres. E como a comunicação fluiu, como tudo foi muito carinhoso ao mesmo tempo em que era absolutamente profissional e absolutamente correto. Então, assim, eu acho que a gente não deve perder isso nunca, sabe? Não percamos. Sejamos carinhosas, sim. Chama de apelido, faz não sei o quê. Beleza. Sejamos profissionais também e sejamos agentes transformadores. Mas se a gente tem essa possibilidade, sejamos, abracemos, demos beijo, felicitemos. Isso é gostoso. Isso nos faz humanos e por isso nós somos transformadores, né? Então eu tenho esses casos aí, são importantes. Paulo, sensacional, que incrível. E esse teu reforço no final de que a gente não deixe de lado nossa feminilidade, acho que é um pouco isso que tu traz, né? Eu não sei se vocês já vivenciaram isso em algum momento, mas às vezes eu me pego disfarçando que eu sou mulher, sabe? Eu cumprimento com a mãozinha, eu tento manter a distância, eu tenho medo de falar demais, porque tem aquele estereótipo da mulher que fala demais, e parece que a gente está sempre se cuidando, né? Meu Deus, vão me pegar no flagra, vão ver que eu sou mulher. E ainda mais a gente aqui, que acaba trabalhando, a Paula acabou de trazer um exemplo muito contrário, onde só tinha mulheres dominando o espaço, mas na minha experiência eu trabalho em um ambiente muito masculino, né? Então, seja para sentar na mesa com os investidores, seja para falar num conselho de administração, são ambientes dominados por homens e eu fico me policiando, caramba, né? A minha feminilidade não pode transparecer aqui, porque parece que não é profissional. Então, o teu depoimento é sensacional, que a gente consiga conciliar as duas coisas, porque elas não são excludentes. É possível ser profissional e ser feminina ao mesmo tempo. Adorei essa tua colocação, Paula. Meninas, para a gente encerrar, então, com mais uma perguntinha para todas colaborarem. Quais conselhos que vocês dariam para mulheres que estão pensando aí, estão com aquela coceirinha na cabeça, uma ideia que está surgindo. O que, que vocês aconselham para essas mulheres que estão pensando em sair da pesquisa acadêmica e entrar no mercado e abraçar um desafio diferente, seja uma startup, uma consultoria ou uma empresa inovadora? O que, que vocês diriam? Michelle, se quiser começar de novo. Eu sempre, desde quando eu comecei nessa vida acadêmica, eu sempre sonhei tudo que eu desenvolver ser testado, ser aplicado na vida real. Assim, eu sempre quis que fosse tudo que fosse desenvolvido fosse aplicado realmente, saísse do laboratório. Porque nós temos tantas ideias brilhantes que fica só em tese e dissertação, na biblioteca ou em um artigo, não tem continuidade, sendo que, com certeza, seriam excelentes produtos para ser lançado no mercado. Então, eu falo que é muito importante isso. Eu acho que é desafiador, é difícil, mas a gente dá esse time de querer lançar o produto que a gente desenvolve no mercado é importante, até para valorizar mais ainda o nosso trabalho árduo, né? Porque não é fácil estar desenvolvendo esse produto. Então, acho que valorizar mais ainda o nosso trabalho. Então, meu conselho é que criem startups. Hoje em dia, eu já abro mais a minha mente para isso. Eu não tinha isso há muito tempo atrás. Não imaginava nada disso.
Mas com o tempo, aprendendo essa vivência sobre startup, eu digo que hoje inovar, lançar um produto no mercado é muito bom. E é importante também, porque justamente por isso, né? Não guardar mais as nossas ideias. Se elas têm potencial para ir para o mercado, então vamos lançá-la no mercado. Perfeita colocação, Michelle. Alexandra, qual que é teu conselho aí para as meninas que estão assistindo a gente? É de ter coragem, é de não ter medo, não vai ser fácil. Nenhuma de nós três aqui vai contar, vai dizer que é fácil, porque não é, não. É desafiador, mas é muito gratificante. É muito legal. É um mundo completamente diferente. Eu não sou fundadora, né, de empresa, como a Michelle é, de startup, mas eu estou numa startup, né? Então, é desafiador todo dia, mas é legal. E tem que ir com medo mesmo, tem que ser corajosa. Se tem uma coisa que todas as mulheres são, é coragem. Isso a gente tem de sobra, né? A gente consegue enfrentar o mundo. Um conselho que é bem legal, que para mim fez muita diferença. Se você considerar que todo mundo na academia tem o mesmo título de doutor, fez o seu mestrado, batalhou, tem o seu produto, para mim, o meu grande diferencial, por exemplo, eu vejo isso em muitas pessoas, são as conexões. Então, vocês veem que todas nós vamos ter uma história para contar, ou escutou de alguém, ouviu, conheceu alguém. Não percam a chance de fazer networking. Não percam a chance de sair de dentro do seu laboratório, para quem está na academia lá ainda, sai da sua bancada, vai olhar no laboratório da frente, vai olhar no laboratório, vai colaborar com o laboratório do outro departamento, vão conversar, vão conhecer as pessoas. Porque no fim do dia, quando você conhece pessoas e você tem um desafio, um problema, gente, o contato é o que a Paula falou um pouco. Quando você conhece um profissional, a gente tem que assumir que a gente não sabe tudo o tempo todo, nem sempre, né? E já tem alguém que ou já começou a desenvolver aquilo, ou já conhece alguém que já sabe um pouco da solução. Então, conhecer as pessoas é muito legal, gente. E assim, a humildade de saber que tu não sabe, de dar uma ligação, de mandar uma mensagem, Paula, me ajuda, Michelle, olha aqui, eu tô com um projeto de água, será que a tua empresa não tem? Vamos colaborar? Isso é muito legal, gente. E isso é o diferencial. Eu vejo que hoje em dia, o profissional do futuro é aquele que conecta os pontos, né? Que ele tem, que tem conexões e que ele sabe usar. A gente vai muito mais rápido, muito mais longe. Então, tira um pouquinho a barriga da bancada, dá uma volta, colabora com os colegas. Quem tem oportunidade de viajar para fora, viaja, é muito legal fazer uma parte de doutorado, no mestrado, conhecer outras empresas, assim, colegas mesmo, é muito legal. Eu e a Michelle, por exemplo, temos muitas pessoas em comum, né? 5 minutinhos de conversa, já descobri que conheço gente desde muitos anos atrás. Larissa conhece a Vitória, que trabalha comigo, olha só, dá mais 5 minutos, Paulo e tu já temos um conhecido também, tá vendo? Então, isso é muito legal. Então, não se fechem, conexão move o mundo. Então, essa é a minha dica de ouro aí para os profissionais. Eu vou complementar a sua fala. Isso da conexão move, eu acho muito importante, porque eu estava muito, o ano passado, no meu doutorado, ia defender, então eu tinha muita coisa para fazer e conciliar com a empresa. Depois que eu defendi o doutorado, que eu comecei a me dedicar mais à startup, eu comecei a participar dos eventos, aí para network, fazer networking, o Rio Innovation Week. Então, foi aí que eu comecei a conversar com outras pessoas, entender melhor sobre a startup. Estou muito acostumada em congressos, por exemplo. É muito diferente a vivência de você ir no congresso, apresentar um trabalho, ver uma palestra, e você participar desses eventos voltados para o empreendedorismo, para a startup. O ano passado eu tive essa vivência e essa conexão, esse network com as pessoas foi muito importante para mim poder compreender melhor esse novo mundo, que para mim é um novo mundo ainda. E de novo a importância desse nosso momento que a gente tira para conversar e compartilhar experiências, né? Também é uma oportunidade de conexão e de novas redes que vão se surgindo. Paula, antes de tu dares a tua contribuição, só queria fazer um pedido aqui para o nosso público que está assistindo a gente. Pessoal, perguntas que vocês
tiverem aí, não fiquem tímidos, compartilhem com a gente o que vocês querem saber, o que vocês querem perguntar para os nossos participantes. Aproveitem aí a chance de trocar uma ideia com mulheres com trajetórias tão incríveis. Paula, pode trazer aí a tua contribuição. Então, Michele, que você tenha na sua vida sempre um mundo novo à frente. Construído por você, construído por outras mulheres, construído por outros seres humanos que estão neste mundo e que podem contribuir muito. Todo voo é um voo dentro do todo. Então, se a gente passa a respeitar esses voos e pegar o melhor de cada um deles, gente, a gente está transformando. É um mundo novo a cada dia, né? E a gente vai tendo que se acostumar com esse mundo novo. Eu resolvi partir para esse lado porque a Alexandra falou tudo que eu queria falar, tá? Então, eu tinha feito uma lista aqui de conselhos. Mas se posicionar, ela falou. Não tenham medo de expressar suas opiniões. A Larissa falou. Sintam-se seguras, porque vocês seguras passam segurança para o outro, para aquele que te ouve, para aquele que vai receber aquela informação, não só pelo seu produto, como pelo seu serviço, e para ele confiar naquilo que você está passando. Extremamente importante que vocês tenham uma postura segura. Não esperem que abram espaço para você. Não vão abrir. Você que tem que estar atenta e ver, aqui tem um espaço para eu me posicionar, aqui tem um espaço para eu sugerir, aqui tem um espaço para isso. E quando não tem um espaço, eu preciso que arrumar um espaço. Escuta, eu tenho uma ideia, como é que a gente pode trabalhar com essa ideia? Então, é importantíssimo que se sintam seguras para dar esses passos. E aí eu termino nos meus conselhos, só uma coisa que eu mesma já tinha falado, mas não deixem de ser vocês mesmos. Às vezes a gente entra num personagem, sabe? Porque é um mundo masculino, eu serei mais masculina. É um mundo mais corporativo que exige que eu seja mais assim. Se eu quero ter cabelo branco, eu tenho. Se eu quis arrumar o cabelo, eu arrumo. Se eu não quis arrumar, não é isso que me define. Sabe? Então, é muito, muito, muito importante. Sejamos nós mesmas. Sejam vocês mesmas. Criem. Sugiram. Tenham coragem. E a gente muda o mundo juntas. Perfeito, Paula. Eu vi que chegou uma perguntinha aqui do nosso público. Então, eu vou fazer a pergunta e quem quiser contribuir, fica bem à vontade, tá? A Carla nos pergunta quais foram as habilidades e conhecimentos adquiridos durante seus estudos acadêmicos que foram fundamentais para o sucesso de suas startups e para a vida profissional de vocês. Eu já respondi essa na minha pergunta, vou deixar para vocês duas. Eu posso falar um pouquinho, então. Para mim, eu não sei se é um conhecimento, mas eu acredito que seja uma habilidade que a gente vai desenvolvendo, que é essa habilidade de saber pesquisar, de saber onde pesquisar. A Michelle lá no início falou uma parte de propriedade intelectual, né? Então, eu acho isso muito legal. Quando a gente está na academia e vai para a empresa, a gente tem uma velocidade, a gente consegue achar as coisas onde ninguém acha. Então, a gente adquire esse conhecimento, essa habilidade de fazer pesquisa mesmo, que eu acho isso muito, muito legal. E de ser rápido, sabe? Ser ágil. Então, isso que eu fui adquirindo e que eu vi que tem um grande valor no mundo corporativo, para mim, pelo menos, sabe? Que é de ver um problema, ver uma situação e conseguir identificar rápido e fácil como é que ele começa, por quê, como é que eu vou desenvolver ou traçar um plano de ação que seja, sabe? Eu desenvolvi essa habilidade durante toda essa minha trajetória, sei lá, 15, 20 anos de academia, disso, de olhar um desafio, conseguir ver um plano com calma, executar e pesquisar. Então, é uma habilidade. Eu acho que, não sei se é um conhecimento, né? Mas é uma característica
quem fica muitos anos na academia acaba que desenvolve, que é bem valioso, vejo eu. Vou complementar. Eu não fiz doutorado, eu sei que você tem, se você quiser, você me manda um. Mas se desce, né, para compartilhar. Pode mandar um. Mas o que eu queria colocar é uma habilidade de que quem escreve uma dissertação, quem escreve uma tese e se compromete com essa escrita para fazer bem feito, para fazer coerente, já parte para o mercado com outro gabarito. Tem muita gente querendo entrar no mercado direto das universidades que não escreve bem, que não se compromete com aquilo que está fazendo. É extremamente importante. Isso a gente traz de experiência em mestrado, doutorado, em pesquisa, de você se doar para aquilo. E é por isso que saem filhos. Por quê? Desses filhos, eles têm partes suas, eles têm quereres seus, eles têm angústias, dores de cabeça, noites não dormidas, estão ali. Então, esse compromisso, ele faz um diferencial gigantesco. Então, assim, não deixem de se dedicar e de levar isso para onde quer que vocês forem. Muito legal, Paula. E é interessante que quando a gente pensa em quais são as habilidades dos pesquisadores, normalmente a gente pensa muito nas habilidades técnicas, né? Mas o nosso mercado de trabalho hoje, a gente não pode mais se limitar só às habilidades técnicas, né? A gente tem que ter uma série de soft skills por trás. Então, hoje vocês trouxeram vários exemplos deles, desde liderança até a resiliência, abraçar a diversidade, saber ser você mesmo e ser profissional ao mesmo tempo. Todas essas conciliações são essenciais para a gente ter profissionais diferenciados e de qualidade, né? Então, muito legal essa visão global de vocês. A técnica, ela é importante, ela é desenvolvida no mestrado e no doutorado, mas é uma baita oportunidade de desenvolver soft skills muito necessários no mercado hoje em dia. Temos mais uma pergunta do nosso público. O Victor nos pergunta: muito inspiradora a fala de todas, parabéns. Tenho uma pergunta em relação ao vínculo das empresas com as universidades. Como fica a questão do produto desenvolvido e da propriedade intelectual? Michele talvez consegue dar uma visão para a gente. O produto que a gente desenvolveu, que realmente é a Aqualufa, que deu o nome à Aqualufa, né? Que a Aqualufa, vou explicar um pouco o que é o meu produto, né? Que eu estou falando aqui dele e ninguém sabe ainda o que é. Enfim, a Aqualufa é uma bucha vegetal, que é aquela bucha que a gente utiliza para tomar banho, que foi modificada a sua superfície com alguns materiais, polímeros e óxidos, para absorver o óleo. Então, eu consigo separar o óleo da água através dessa modificação de superfície. Eu melhoro essa seletividade óleo-água. Então, esse produto ele foi desenvolvido durante o meu doutorado, ele foi patenteado durante o meu doutorado. Então, nós temos todo um vínculo com a universidade, porque é através do Instituto de Tecnologia e Pesquisa que essa patente é depositada. Então, o nosso vínculo com o produto inicial é justamente esse, ter essa patente em comum com o Instituto de Tecnologia e Pesquisa, porque tudo foi desenvolvido no laboratório dentro da universidade. E aí, o que depois que a Aqualufa, agora que eu não estou mais no doutorado, não tenho mais vínculo, os próximos produtos serão patenteados pela Aqualufa, sem mais vínculos com a universidade. Perfeito. Paula, Alexandra, não sei se vocês querem complementar. Quando nós temos algum projeto que ele foi desenvolvido em conjunto, normalmente tem um acordo muito bem definido, Vitor, entre a universidade e a empresa, sabe? Aqui na TNS também. Então, se ele foi desenvolvido integralmente lá na universidade ou na empresa, em colaboração, depende, assim, vai ter de tudo. Vai ter, como foi o que a Michele relatou aqui, mas normalmente há um contrato, né? Algo bem estabelecido com não sei se são royalties ou enfim, são, né, depois divide faturamento, enfim, mas tudo gira em torno de um contrato. Hoje em dia, as universidades e as empresas, elas já são bem, todo mundo conhece esse processo, né, principalmente as universidades federais, que já têm as fundações. Então,
tudo é bem, bem certo. A universidade, inclusive, ela sempre ajuda esse processo de patenteamento, que ele é caro, ele é longo. Então, a universidade, por ter esse recurso, às vezes ela também consegue ajudar nesse processo. Mas, normalmente, tem um acordo entre as duas partes e todo mundo, no fim, sai ganhando. Pelo menos é a nossa experiência aqui. É, eu acho que eu consigo dar uma pincelada também com a experiência que a gente tem na Vesper Ventures. Para quem não conhece o trabalho da Vesper, o nosso foco é em investimentos e construção de startups de base científica, em especial focado em biotecnologia. E a biotech no Brasil, ela nasce nas universidades, né? Muito difícil um projeto que nasce 100% na iniciativa privada. Então, a gente está falando de um trabalho dentro das universidades, muitas vezes anos de pesquisa. É um pesquisador que a carreira inteira dele foi focada em um determinado produto, em uma determinada problemática, e sempre tem a questão da propriedade intelectual envolvida, né? E o que a gente vê é que hoje as universidades ao redor do Brasil estão muito bem organizadas com os seus núcleos de transferência de tecnologia, né? Então, a gente tem um setor na universidade que é especializado em apoiar o pesquisador que quer patentear o seu produto e depois em fazer a conexão com empresas e investidores que tenham interesse de fazer esse produto chegar no seu objetivo final, no mercado, no paciente, no agricultor, seja onde for. Então, hoje a gente já tem aí os marcos de inovação, algumas leis que apoiam esse processo e esses núcleos de transferência de tecnologia que tem justamente o objetivo de fazer essa ponte, essa conexão. Só para terminar também um pouquinho, para quem está curioso também, o próprio FINEP, né, que é uma iniciativa do governo, ele tem um fundo, que eu acredito que ele seja de tempo contínuo, que é justamente isso, para tirar a inovação que está na universidade, para a empresa ter um recurso para comprar essa ideia que está lá numa gaveta, por exemplo. Então, é legal isso, porque o Brasil ele já se organizou muito, eu vejo que ele correu muito tempo, pelo menos estou contando a minha experiência de que lá no passado tudo ficava na gaveta, né, Michele, como tu bem colocou. Hoje em dia, até o próprio FINEP ele já tem o recurso para o empresário que quer buscar tecnologia dentro da universidade, não sabe como, mas tem ali um fomento. Então, é bem legal. O Brasil avançou muito nisso de botar para a indústria mesmo a tecnologia que está na universidade. Isso é fantástico. Tem muita ideia legal. Então, eu queria fazer um último comentário em relação a isso. Como eu disse para vocês, eu não trabalho com produtos, trabalho com serviços. Uma das coisas que às vezes é um pouquinho difícil é a gente abrir mão disso é meu, sabe? Isso aqui é meu. E a gente entender que aquilo que a gente criou ganhou vida própria, e que agora ele vai seguir com quem, quaisquer que sejam, as pessoas que venham interagir com ele, abrir mão requer maturidade, mas dá um orgulho. Então, assim, o que eu queria dizer para vocês, lembra aquela máxima de eu escrevi um livro, tenho um filho e plantei uma árvore? Cara, eu não preciso escrever livro, tenho um filho, mas não é isso que me diferencia. Eu acho que assim, o legado fica da gente fazer as coisas, e, por exemplo, o que a Michele falou, que fica com os olhos cheios d'água. Levar isso para quem precisa. Ver quem precisa usando. No meu caso, eu vou dar um exemplo. A gente fez aquele banco de dados que eu falei com vocês, só que ele é acessível por qualquer pessoa, no mundo todo. Qualquer pessoa tem acesso aos dados que antes estavam restritos a uma biblioteca no IBAMA. Pô, não é completamente diferente? Então, assim, que a gente se emocione com isso e a gente procure chances. Não que a gente vá perder dinheiro, não, a gente está dentro de uma empresa, tem que ter lucro, isso tem que ser mantido. Mas se o lucro foi mantido, se tudo foi mantido e eu posso reverter para a sociedade, para um conhecimento global, conhecimento, oportunidades, acesso, façamos, né? Perfeita colocação.
Eu sei, vi aqui que a gente já está um pouquinho avançado no horário, então, como o nosso público está tímido, eu vou fazer uma pergunta para vocês. A Alexandra até comentou, né? Ninguém vai vir aqui dizer que essa é uma trajetória fácil de ser seguida, não é? E aí eu fiquei aqui curiosa, se vocês pudessem voltar, conversar com o eu do passado de vocês, o que, que vocês falariam para vocês do passado? O que, que vocês gostariam que tivessem descoberto mais cedo? O que, que vocês não queriam ter, não precisa ter sofrido tanto com isso, não precisava ter se descabelado? O que, que vocês comentariam aí para o eu do passado de vocês? Posso começar? Claro, Alexandre. Eu acho que eu diria, vai com medo mesmo. Eu acho que algumas vezes do meu passado, eu fiquei insegura, demorei um pouco. Agora, olhando hoje onde eu tô, olhando para trás, obviamente, né? Nossa, eu ia lá e dava um empurrãozinho assim, vai minha filha, vamos. Lá na frente é bem bonito. Vai com medo mesmo que vai dar certo. Essa é a dica de ouro que eu deixo para todo mundo. Vou passar para frente para quem eu puder. Tá com medo, é uma máxima, né? Tá com medo, vai com medo mesmo. Nossa, ergue a cabeça e vai. Essa seria a dica para mim lá. Eu ia lá e dar um empurrãozinho nas costas e vamos. É isso aí. Eu diria. Seja você mesmo, sabe? Não precisa assumir uma postura mais dura ou ser mais rígida ou parecer ser isso ou parecer ser aquilo, porque você acha que vão te aceitar melhor se você for de alguma maneira assim ou assado. Seja, isso é um presente que a gente se dá, né? Às vezes a gente demora um pouquinho para descobrir que esse presente estava ali, era fácil, mas é um presente. E eu acho que é deixar a timidez de lado, porque, assim, no começo eu tenho propriedade de falar sobre o meu doutorado, sobre o meu mestrado aqui, podemos conversar sempre muito sobre isso, mas quando tinha que dar alguma entrevista, quando participava de algum evento e tinha perguntas que eu ainda não consigo responder, ainda não consigo mesmo até hoje, porque a gente não tem tais resultados. Isso me deixava muito tímida, muito insegura e com medo. E hoje eu vejo que não. Claro que eu não vou ter todas as respostas do mundo agora. Eu estou desenvolvendo uma coisa e eu preciso de um tempo para ter esses resultados. Então, acho que deixar de ter medo, deixar de ser tímido, é o que eu mais diria para eu do passado e digo para mim até agora também. Um dia de cada vez, né, Michelle? Vivendo e aprendendo. Bem, meninas, muito obrigada pela participação de vocês aqui hoje. Foi um grande prazer. Acho que todo mundo está com um caderninho cheio de frases inspiradoras anotadas. Eu sei que eu, pelo menos, estou com meu bloquinho mental cheio de ideias e comentários que eu quero carregar para a vida. Para a gente encerrar aqui com chave de ouro, queria que cada uma desse aí uma contribuição final, umas últimas palavras para a gente se despedir aqui do nosso público. Acho que podemos começar em ordem alfabética com a Alexandra. Vamos lá. Eu queria agradecer primeiro o espaço, é sempre uma honra ter mulheres empoderadas numa conversa, numa mesa redonda, contando a história. Eu acho que isso só é possível agora, né? Não sei se num passado tão distante a gente teria esse lugar de fala tão lindo que a gente está tendo agora para inspirar outras mulheres e que a gente continue sendo a gente mesmo. Eu escuto muito de várias lideradas que uma gestão feminina ela é muito diferente de uma gestão masculina. Então, a gente veio para o mundo corporativo para trazer o nosso diferencial mesmo. Então, é o que a Paula também falou um pouquinho. A gente tem esse diferencial, a gente não tem que mudar. Embora a gente viva ainda num mundo corporativo um pouco masculino, nós quatro aqui, todo mundo que está nos assistindo, somos nós a mudança. Não adianta ficar reclamando e chorando, né? Não é fácil para ninguém, nem para um homem, nem para uma mulher. Mas se a gente tem a oportunidade, a coragem, vamos contar o que de bom aconteceu. Perrengue todo mundo passou. Né? A gente até decidiu, quando a gente combinou aqui, vamos contar o que foi ruim? Não, gente, vamos falar de coisa boa.
a gente tem que inspirar outras mulheres. Então, eu queria encerrar agradecendo esse momento, contando, deixando, né, para vocês de que, gente, é bonito, é legal, vamos. Vamos continuar a luta que vale a pena mesmo, sabe? Continuar sendo mulheres inspiradoras, tendo nosso lugar de fala, que a gente veio para esse mundo para achar nosso lugar e continuar aqui. Obrigada, meninas. Foi um prazer. Eu também queria agradecer pelo convite, né? E quase fico sem palavras, né? Alessandra falando, Paula falando, já tem toda uma bagagem muito maior do que a minha, então, mas assim, obrigada, muito feliz por participar do evento, por ouvir cada palavra. Realmente, como a Larissa falou, a cabeça está aqui, ó, a mil, a cabeça da pesquisadora não para. Depois que esse evento acabar aqui, vai continuar pensando em várias coisas, já novas ideias. Enfim, eu acho que uma coisa que eu diria, pensando na minha vida acadêmica, mulheres da academia, não só mulheres, né, de modo geral, mas eu acho que a gente precisa conectar mais o empreendedorismo e a academia, desde a escola, desde a graduação, pós-graduação, acho que precisa mais dessa conexão do empreendedorismo com a academia, porque eu acho que o conhecimento é quem potencializa os novos negócios. Essa capacidade de inovar, de criar, ter o conhecimento é muito importante. E eu fico muito feliz justamente disso, né, de Aqualufa ter conseguido unir essas duas coisas, a educação e o empreendedorismo, porque a gente surgiu, né, na faculdade, na academia, nos centros universitários e conseguiu tornar um negócio. Então, acho que isso é muito importante, mulheres que queiram ser empreendedoras, independente de ser da academia ou não, eu acho que é importante, acho que é válido ir atrás se vai dar certo ou não, eu também não sei se a minha empresa vai dar certo ou não, mas estamos tentando. E não vamos desistir por enquanto. Então, acho que é isso. É não desistir, é tentar. E é isso que é importante, pelo menos no momento. Michelle, lindo. Lindo. O que eu colocaria, assim, para fechar, a gente me passou tanta coisa pela cabeça, se vocês soubessem, tanta coisa que eu ainda gostaria de falar. Mas o que eu acho que fica de mais importante é que é muito fácil para as mulheres darem as mãos umas às outras. Eu acho que talvez mais fácil do que os homens entre eles. Só que a gente não faz isso. A gente não cria esses laços. Isso não era... estou falando aí dos últimos 20 anos, não era uma prática, né? Então, eu não conhecia o IN antes de ser convidada para participar dessa mesa redonda. E acho, sim, que cada vez mais a gente tem que ter iniciativas desse porte, com essa temática, porque a gente vai acendendo... em outras pessoas, em outras mulheres, essa necessidade, essa possibilidade. Então, assim, pô, tem um potencial gigantesco. Eu agradeço enormemente a oportunidade, né? Desculpe, e parabenizo quem está engajada nisso, né? E as meninas estão muito engajadas nisso. Perfeitos comentários de vocês. Acho que encerramos com certeza com chave de ouro. Rafa, queres fazer as últimas colocações em nome do WIN também? Sim. Bom, pessoal, eu acho que quem veio para essa mesa redonda achando que ia ouvir sobre startups nas universidades saiu com muito mais do que o nosso assunto principal das startups nas universidades. Eu acho que a gente teve um grande prazer aqui de poder ouvir sobre dicas, sobre experiências, trocas, incentivo, inspiração, comportamentos, né? E aqui em vários momentos a gente falou sobre se ajudar, né? Sobre ter esse ambiente de suporte, sobre as mulheres na energia. E eu fiquei muito contente porque é o que o WIN faz. A gente quer trazer essas conexões. E as reflexões que vocês trouxeram aqui hoje foram
muito, muito ricas. Eu estou recebendo várias mensagens aqui nos grupos do quão rica está essa discussão de hoje. Então, eu queria agradecer imensamente tanto as nossas convidadas, Paula, Alexandra, Michele, suas colocações e experiências foram incríveis. Eu, particularmente, saí muito, muito, muito inspirada. Então, eu tenho certeza que todas as nossas ouvintes aqui também saíram muito inspiradas. E queria fazer um grande elogio também à Larissa Viana pela moderação do evento. Acho que você fez uma moderação incrível. E, bom, só temos mulheres muito sensacionais nesse quadro aqui. Agradeço novamente e parabenizo a todas. Que a gente consiga continuar com esses nossos projetos se fortalecendo cada vez mais de compartilhamento. E eu espero muito ter todas vocês com a gente no WIN em outras iniciativas também. Muito obrigada, foi um grande prazer. Vou deixar a palavra para a Larissa fazer o encerramento. Pessoal que está nos assistindo, muito obrigada pela companhia de vocês. Espero que a gente tenha conseguido agregar aí na jornada de vocês. Cada um tem a sua própria, seu próprio caminho, seus próprios desafios. E o objetivo aqui é compartilhar um pouco de experiência. E até usando a expressão que a Paula usou, que a gente possa dar as mãos, né? Acho que está todo mundo aqui juntas, pensando justamente nisso, nesse apoio, nessa troca de experiências, e que todo mundo avance, até pegando a palavra da Alexandra, estamos com medo, mas vamos com medo, e todo mundo segurando as mãos, a gente vai avançando juntas, conquistando nosso espaço, nosso lugar nas mesas, nossos lugares de fala, e vamos avançando. Queria mais uma vez agradecer o convite do WIN para participar dessa mesa, foi uma honra conversar com essas mulheres incríveis, com trajetórias espetaculares. E é isso, vamos juntas avançar, juntos vamos mais longe, né? Um dia de cada vez a gente vai conquistando o nosso espaço. Deixa, obrigada. Larissa, muito, muito rapidamente, acho que a Paula ia fazer um último comentário. Você estava no mudo, Paula, e aí por isso a gente passou. Não, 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 é porque eu achei que já ia terminar, a Larissa não ia falar e eu estava dando tchau. Ansiedade, gente, desculpa. Agora sim, Paula, agora está na hora. Pensa isso. Imagina. Gente, muito obrigada. Obrigada a todas e eu desejo uma excelente noite a todas vocês. Uma boa noite, pessoal. Beijo.